Apareceu livre o Vitão para cabecear com perigo. E a chance agora do contra-ataque do Eriton. Foi pro drible, desarmado pelo Gabriel Neto. Na boa, na bola. O Ferrão quer o gol de empate. Lançamento em profundidade pro Dudu. Ele é liso. O moleque é liso, quero ver. Vai de mano a mano. Gabriel. Já para o lançamento procurado, ligar o Jairinho. Olha o Jairinho, dormindo no peito, bota a bola na área. Lá vai Ricardo, sai o time! Ele puxa, vai tentar o cruzamento. Chega por baixo, dá tranquilidade ali o Gabriel. Já tira de qualquer maneira. Protege, segura, toca atrás. Gaspar abre na esquerda. Maceió, lá vai o Carcará. Bola na área, chega Gabriel, boa! Dá um meio. Gabriel. Olha o lançamento, procurando o Bu. Dominou no peito, a bola foi com o cobeceiro danado agora. Para ali o Romulo já quis botar a bola, foi em jogo. Tá certo o Romulo. Já procura trabalhar o time do América. Chega ali a defesa. Já tira. Olha a bola com o Jairinho. Tomou a bola do Lucas Rex. Cara a cara vai fazer o time de casa, Jairinho. Vibra, agita, faz a festa. Disparado. E tem um detalhe curioso, um duelo de dois dos três piores ataques da Série C do Campeonato Brasileiro. O Ferroviário tem terceiro pior ataque com 9 gols marcados e o Manaus até o início da rodada. Mais uma mudança do técnico João Brigatti. A seguida, tomou o Souza, lá vai o Danilson, ele faz o cruzamento, chega o Gabriel, toca ali cabeça e bota a bola para dentro. Leidson. É falta do time do Souza. A bola já foi cobrada, lá vai pela canhota. Foi pro chão, pediu pênalti, o Gato não deu. Já vai ali saindo com ela o Gabriel. Ele faz o cruzamento, parte por baixo, firme para mandar pro ar.